pergunta relativa a oceanos e outra relativa também a oceanos, atividades espaciais, enfim, a Amazônia, bem geral. A primeira é o seguinte, é um dado que você mostrou, Serginho, sobre a quantidade de oxigênio no oceano em função da profundidade, que diminui e depois aumenta. Eu fiquei intrigado com aquilo. Qual a explicação para isso? E a pergunta que vale para todo mundo é o seguinte, vocês falaram sobre três pontos extremamente importantes para o país, né? A questão da Amazônia, atividades espaciais, oceano. Como é que está a formação de pessoal nessas áreas? Novos pesquisadores, é isso. O Sérgio pediu para eu explicar a questão dos oceanos, porque ele é engenheiro. Não, o que acontece é, isso é muito interessante, porque você tem a matéria orgânica produzida na superfície. Você tem luz, aí você tem fotossíntese, produz. Essa matéria orgânica, quando cai, ela é degradada e vai consumindo oxigênio. Então, com isso, você vai ter uma diminuição gradativa do oxigênio. Por outro lado, você tem injeção de águas profundas nas regiões árticas e antárticas, que é onde a água se resfria, né? Ela perde água, fica mais salgada, fica mais densa e vai para o fundo, né? Essas águas, ao irem para o fundo, elas carregam consigo oxigênio. E essas águas são extremamente densas e ficam lá, mas lá no fundo mesmo dos oceanos. Então, no fundo dos oceanos, a gente tem um reservatório muito grande de nutrientes, oxigênio e o CO2. Então, essa é uma característica importante. Se me permite, quanto à questão da formação de recursos humanos, eu acho que o Brasil avançou significativamente na formação de recursos humanos. Nós tínhamos, tradicionalmente, duas universidades de graduação, que era a FURG e a UERJ, em oceanografia e em ciências do mar. Hoje em dia, nós temos 12. Além disso, nós temos várias universidades de geologia, biologia, física, em atuação na pós-graduação. O avanço também foi significativo. Nós temos, hoje em dia, várias universidades com cursos de oceanografia, alguns já com nível 6, na CAPES, na avaliação da CAPES. Então, isso demonstra que, ao longo dos anos, houve um incremento grande de capacitação, de capacidade de formação de recursos humanos. O que a gente está vendo agora, semelhante ao que o Adalberto mostrou, a diminuição dos recursos tem trazido uma evasão muito grande dos alunos. Ou seja, então, esse potencial está sendo ameaçado nesse momento com essa evasão de recursos. Só para complementar, eu diria que na área de mar, quando a gente vai para o setor mais tecnológico, eu diria que tem não só os mais especializados, que no caso o UFRJ, USP, mas também outros departamentos que não são especificamente de oceanos, mas que tem contribuições muito importantes, a própria engenharia química, engenharia metalúrgica, enfim, e outros setores que compõem esse quadro geral dos oceanos de formação de recursos humanos. Mas eu concordo que, principalmente num momento de crise econômica, seria muito importante nós termos bolsas de estudo. Eu acho que, nesse momento, é quando os países, por um custo relativamente baixo, se prepara para a retomada. Eu acho que a possibilidade de nós aumentarmos as bolsas nesse momento de crise, eu acho que para todos os setores é extremamente importante. Bem, o cenário na área espacial é muito parecido. Nós tivemos um reforço muito grande, houve uma ampliação das universidades com cursos de engenharia aeroespacial, mas é um setor que é diretamente impactado pela crise econômica, porque você precisa ter demanda, e preferencialmente ou majoritariamente a demanda governamental nesse setor. Então, você forma os recursos e eles acabam saindo do país, porque são recursos humanos extremamente valiosos, são muito capacitados e conseguem emprego em qualquer lugar do mundo. E, por exemplo, você pega o processo do SGDC, que foi um processo que envolveu transferência e absorção de tecnologia. Vários pesquisadores e mesmo pessoas do setor privado foram para a França aprender como fazer uma série de processos na construção de um satélite. E estão aqui no Brasil.
mas não há um segundo satélite a ser construído ainda. E essas empresas chegam num momento que elas não têm como sobreviver. Então, esse é um grande desafio, né? Uma maneira que a gente tenta fazer, que a gente tenta operar, vamos dizer, para mitigar isso, é justamente manter pequenos projetos em andamento e através da cooperação internacional. É esses programas de capacitação que nós temos que são muito bem-sucedidos. Mas é um nó. É um nó que tem que ser desatado, porque quando eu vou ao INPE, a história que eu sempre escuto, com uma série de atividades, nós não conseguimos desenvolver, por quê? Aquelas pessoas que começaram nos anos 70 estão se aposentando e não há uma renovação, não no nível adequado. Né? Essa questão é uma questão, continua sendo uma questão vital para a Amazônia. A gente cresceu muito, eu diria, nos 10 anos anteriores, fundamentalmente por um trabalho de indução, tanto da CAPES quanto do CNPq. A gente avançou não só, como eu mostrei aqui, na expansão do número de grupos de pesquisa, mas também no número de programas de pós-graduação na região. No entanto, dois pontos continuam sendo extremamente críticos. Primeiro, nós não desenvolvemos simultaneamente uma capacidade de fixação e absorção do pessoal treinado. Portanto, uma boa parte do recurso humano treinado foi perdido para outras regiões ou para o exterior. Segundo ponto é que continua um vácuo na região com relação a várias áreas do conhecimento em que não temos programas de pós-graduação. E isso, evidentemente, acaba atrasando todo o processo de desenvolvimento da região como um todo. Principalmente porque existe uma pressão externa significativa na região. Dou um exemplo bem pontual. O Brasil fechou um acordo recente com a Alemanha para construir a Torre Ato. Está certo? Na Amazônia, a maior torre de observação de ambiente do mundo. Ela é maior do que a torre anterior que estava construída na Sibéria. É mais alta do que a Torre Eiffel. Muito bem. O Brasil ficou de fazer a sua parte. Só que nós não colocamos o pessoal que é necessário para contrapor, colaborar simetricamente com os pesquisadores alemães. Com isso, nós vamos comprar no futuro a informação que está sendo protegida, produzida nesse momento. Portanto, acho que isso é uma questão, professor Luiz, extremamente séria para a Amazônia. A SDSN, Sustainable Development Solutions Network, da ONU, criou um grupo chamado SDS Amazônia, do qual eu participo, a academia está envolvida com esta questão, que está basicamente, junto com a Costa Rica, tratando de capacitar pessoal para fazer, trabalhar na questão do desenvolvimento sustentável com manutenção da floresta em pé. Este é o ponto chave dentro da questão. Tecnologias existem em todos os lugares do mundo, mas qual foi o país que manteve as suas florestas em pé? Muito mais recursos financeiros estudando a Antártica do que estudando os mangues. Eu queria um comentário de vocês sobre isso. Não, eu brevemente mencionei os manguezais na minha apresentação. Recentemente saiu um estudo mostrando que o Brasil perdeu o bioma que mais perdeu área no Brasil foram os manguezais, 23%. Né? E a importância dos manguezais, né, é uma importância significativa. A gente vê os manguezais, a gente logo associa, devido aos processos biogeoquímicos que acontecem nos manguezais, aquele cheiro de ovo podre, base do enxofre, a gente associa os manguezais a um lugar sujo. Né? Quando, na verdade, os manguezais são importantes porque eles servem para filtrar a água, então muitos dos dejetos que a gente está colocando na água são retidos ali. Os manguezais, eles controlam boa parte da dinâmica das águas, então eles fazem com que as águas fiquem mais calmas, mais tranquilas, e eles protegem as costas também.
Então, realmente, é um ambiente, né, que merece muito mais atenção. Eu acho que a gente conseguiu avanços significativos com relação à conservação da Mata Atlântica. Os resultados dessa pesquisa foram muito significativos. Mas a gente também precisa se preocupar com outros, como, por exemplo, que substituem os manguezais de Florianópolis para baixo, são os marismas, os pântanos salgados, que, em vez de terem árvores, eles têm gramíneas, eles têm vegetação rasteira. Esses ambientes são extremamente importantes. Eles são muito agredidos hoje em dia pelo desenvolvimento urbano, pelo desenvolvimento na região do Nordeste, dos manguezais, pela questão da carcinocultura, uma carcinocultura totalmente ineficiente e eficaz, com espécies exóticas. Então, realmente, existem grupos agora que estão cuidando desse... No Brasil, nós temos grupos que estão estudando isso mais de perto, e é um problema muito sério. Eu acho que essa questão está muito bem colocada aí pelo Jorge, acho que é muito interessante. Eu diria que o efeito também da elevação dos oceanos aí, com as mudanças climáticas, tem um efeito certamente poderoso aí sobre esses manguezais. E toda a interação, quando a gente tem interação oceano-continente, essa zona é extremamente complexa. Eu concordo que nós deveríamos dar talvez mais atenção a esse aspecto, esse bioma nosso. Nesse aspecto, professor Jorge, eu gostaria de observar dois pontos fundamentais que têm conexão com uma falta, ou, eu diria, uma displicência com a regulamentação de medicamentos no país. Uma boa parte do impacto que a gente tem hoje em várzeas e também nessas regiões de manguezais está relacionado com antibióticos e anticoncepcionais, do ponto de vista biológico. Parte desse material, que é desenhado para humanos, com peso médio de 70 quilos, chega nessas regiões e encontra organismos microscópicos e tem neles o mesmo efeito. Então, para anfíbios, por exemplo, nós temos o desaparecimento de uma enorme quantidade de espécies dessa região por conta dos efeitos que nós chamamos de agressivos, mas é muito mais do que isso. É uma ação direta que nós precisávamos de uma regulamentação clara. Para que comprar uma caixa de antibiótico com 30 comprimidos, tá certo? Se vamos usar só 7? Tá certo? Obrigada. Acho que o professor Jailson quer fazer um breve comentário, aí eu vou ter que encerrar e passar para o nosso professor Thomas, que é o nosso anfitrião aqui do museu. Também, bom, também os parabéns para todos, foi fantástico. Eu acho que dois assuntos ligados à parte do oceano, o clima e também ao bem-estar da população. Recentemente foi divulgado que já há evidências de que há um aumento de 7 centímetros no nível dos oceanos. Então, no caso do Brasil, um dos aspectos que eu gostaria também de ver em discussão é a questão das baías do Brasil. Por exemplo, aqui o Rio de Janeiro, a Baía de Guanabara, tem mais de 10 milhões de habitantes no seu entorno e é um grande polo de desenvolvimento. Na Bahia, a Baía de Todos os Santos também tem 3 milhões de habitantes no seu entorno e é também um grande polo de desenvolvimento, tanto para o país como para o Estado. Então, eu gostaria de ouvir um pouco de vocês se há já essa evidência dos 7 centímetros e como isso, que efeito isso poderá ter, especialmente nas nossas baías. Deixa eu começar aqui pela ponta esquerda. Jailson, acho que esse assunto foi um assunto muito debatido quando nós formulamos o programa científico do INPO. Não sei se o professor aqui ao meu lado se lembra, nós discutimos como ter um efeito demonstrativo das várias áreas que estavam envolvidas nos oceanos. E, naquela época, nós discutimos, em especial, a Baía de Todos os Santos e a Baía de Guanabara. A Baía de Guanabara até teve um foco
eu diria, específico, porque nós estávamos naquela expectativa da Olimpíada e as coisas não estavam andando tão bem quanto o esperado, né? E a gente vê uma possibilidade de recuperação dessas baías, ou parte dessas baías, se mais ciência e tecnologia forem envolvidas nessa discussão, né? Foram colocadas como metas dos governos, né? De forma mais séria. Realmente, aqui, especificamente na Baía de Guanabara, nós temos várias indústrias no fundo da baía, nós temos a expectativa que o aumento, que é dessa ordem de grandeza, é claro que tem medições diferenciadas umas das outras, mas um dos locais que vai ser afetado por essa elevação é a Baía de Guanabara. Tá? E, certamente, ao norte e nordeste, nós temos problemas semelhantes. Esse tema, só para... Creio que há cerca de 10 anos atrás houve um grande estudo no Brasil sobre a elevação do nível do mar e o impacto nas regiões costeiras, né? Eu acho que o projeto aqui no Rio foi coordenado pelo professor Dieter Mi, da UFRJ. Né? O projeto Orla foi um projeto capitaneado pelo Ministério do Meio Ambiente, mas eu posso verificar essas informações e passar. Obrigado. Bom, eu vou ter que encerrar. Eu quero novamente agradecer aos quatro participantes desse painel, foi fantástico, e pelo menos algumas recomendações, todas as imagens vão ficar, vai ser gerado PDF, vão ficar na página da academia, a gente vai encaminhar tudo isso aos nossos gestores e que pensam o país, mas... alguns ali, algumas coisas bem rápidas, que a Amazônia todos, embora não façam o que devam, todos estão sempre pensando. Mas eu gostaria de trazer duas breves mensagens. Uma é reiterar que, como foi muito bem colocado pelo André, o espaço tem que ser gerido por civil. Não é militar, não é de gestão militar. Então, é por isso que o Brasil pôde andar, e isso a gente tem que estar sempre reiterando. A Amazônia, vamos todos lutar pelo fundo da Amazônia ser usado para aquilo que é de direito, que a construção do satélite estava no fundo da Amazônia, que funciona com radar, além da torre. E no que se refere aos oceanos, eu acho que aquilo que foi criado sair do papel. O INPO, inclusive essa parte que o Jorge levantou dos manguezais, que nós estávamos até perguntando, conversando, manguezal deveria estar exatamente sob a gestão do olhar do INPO, porque você não precisa criar um instituto. Porque aqui no Brasil tudo você tem que criar instituto, Instituto dos Manguezais. Eu acho que o INPO tem toda essa capacidade de olhar e de fazer. Então, tem que fazer acontecer e parabenizar a academia pelo tema. E acho que vai dar bastante impacto na comunidade acadêmica, com certeza, científica e tecnológica, mas, mais importante, naqueles que fazem as gestões, que é o que, aonde o gargalo está ficando.